Sai. O que foi, Galinha? Eu não sei de que lado eu coloco essa boneca. Ela é laranja, mas tá com um vestido roxo. Ah, é fácil. Coloca no meio. Para com isso. Mais perfeito de todos. Para. O que você tá fazendo aí, né? Sai da cama. Ô, garoto. Deixa de ser safado, seu negão, safado. Sai da cama. Ninguém tá te chamando pra ficar aí. Sai da cama. Você é um safado. Sai daí. Sai daí, sem vergonha. Sai daí. O que você tá fazendo? Tá dormindo? O que é isso? Dormiu? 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 Ih, morreu. Morreu? Ih, morreu. Para. Ai, ai. Olha que eu vou te